Olá, Identidade Cultural começa agora. Vamos receber o baterista, arte educador e poeta Carlinhos Perdigão para falar sobre os trabalhos e, em especial, sobre o segundo CD, Palavra. O novo trabalho nasceu poesia e ganhou notas musicais. A repórter Mirelle Costa conversou com o artista sobre como conciliar a carreira de músico e professor, a concepção desse novo trabalho e também sobre os novos projetos. Então fique com a gente, o Identidade Cultural Especial Carlinhos Perdigão está no ar. Certo é sentimento sem dor. Meu amor, pela difícil riqueza, acontece a todo instante. É incrível a sua beleza e não termina, o próprio garante. Meu amor, o pai era militar e hoje está na reserva. Sempre foi amante da MPB. A mãe era pedagoga e também pianista. Hoje o Identidade Cultural é especial. A gente vai bater um papo com Carlinhos Perdigão. Tudo bom, Carlinhos? Tudo bom, Mirelle. Prazer demais receber vocês aqui nesse programa tão bacana que coloca pra cima a cultura aqui no Ceará. Todo mundo sabe que a infância é um período muito marcante. Sim. Na vida de qualquer pessoa. E muitas vezes o que nós somos hoje é reflexo do que fomos na infância. Quais as lembranças que você tem dessa época com sua mãe, com seu pai? Olha, lembranças fundamentais, né? Realmente, assim, a coisa da arte, a história da arte sempre foi muito forte na minha família, sabe? Então a gente tinha essa coisa mesmo da vivência em torno da arte da pintura, da arte da literatura, né? A mamãe Ana Maria Perdigão, pianista e pedagoga também, né? Veja aí a força da família, né? Na minha história. E é isso, a arte sempre pulsou muito forte lá em casa, sabe? Assim, e quando eu falo arte, eu falo sobre literatura, sobre pintura, sobre música, diversas manifestações artísticas, né, minha amiga? Você tem muitos irmãos? Somos quatro irmãos, né? Somos quatro irmãos. Mas só eu me envolvi com a arte dessa forma tão forte, né? E é isso.
Como é que foi, então, a tua adolescência? Você foi um adolescente rebelde? Olha, essa pergunta é muito bacana, porque eu sempre fui um cara tranquilo, mas qual adolescente que não tem a sua rebeldia, né, Mirelle? E assim, eu vejo até de uma forma muito positiva essa coisa da rebeldia que eu tive na adolescência, no sentido de fazer coisas, né? Eu realizo coisas. Então, assim, agora mesmo eu estou lançando o meu segundo filho, que eu digo que é o CD Palavra, não é? E esse segundo filho, ele é uma construção que já vem do meu primeiro filho, que é o Fragmentos, o Poemas e Ensaios, né? Tem aqui a capa do CD, né? O Palavra, que eu estou lançando agora em 2017. E em 2011 eu lancei o Fragmentos. Então são os meus filhos, esses aqui, né? Um livro e um CD, né? Prestando atenção que o CD remete a essa coisa do livro, né? Haja vista que tem exatamente o título de Palavra. São poesias que estavam presentes no Fragmentos e que alguns amigos meus, que a gente vai falar sobre com certeza, musicaram, né? Então tá aí, Palavra, é a palavra do Carlinhos Perdigão. Então a sua rebeldia foi uma rebeldia produtiva na adolescência? Eu entendo que sim. Lógico, Mirelle, que isso aí é um processo, né? Isso não é da noite pro dia, nem você se compreende como um formatador de projetos, né? Mas o processo de vida da gente vai fazendo com que a gente possa compreender esse universo da arte e da produção intelectual, né? Essa coisa de trabalhar também, olha, eu produzo muita coisa, eu sou músico, sou professor de língua portuguesa da Faculdade Cearense, também trabalho com revisão de texto da Escola Creche Casa da Tia Léa, sou produtor cultural também, né? E pesquiso cinema, pesquiso literatura, música também, quer dizer, não é só profissão para mim, é também fonte de pesquisa e prazer. Quando a música tornou profissão para você, foi em que momento da sua vida? Olha, nos anos 80, né? Hoje em dia eu estou com 52 anos de idade. E nos anos 80, o pulsar pela coisa de tocar a bateria de uma forma profissional foi mais forte, né? Agora, mesmo com esse pulsar, né, em torno da questão da profissão e acompanhando artistas muito bacanas, por sinal, eu já toquei com o Ricardo Black, com a Liliane Sá, Jorge Guedes, o Tino Freitas, André Lopes, Casani, né, o pessoal do blues. Mesmo com esse pulsar profissional, eu sempre tive muita vontade de seguir, sabe, a minha própria história, né? Em torno realmente do processo de produção mesmo, sabe? De seguir a minha história de vida, né? Eu acho que, na verdade, era muito, Mirelle, aquela coisa do olhar do educador, sabe? Né? Eu acho que muitas vezes, inclusive, falta no mundo esse olhar educacional, sabe? Essa violência que a gente está presente no mundo, infelizmente, se relaciona a essa coisa do olhar da educação, da parceria, do respeito às diferenças, né? Da valorização da cidadania, sabe? Eu acho que tem muita coisa que a gente pode mudar o mundo, ou tentar mudar o mundo a partir da nossa realidade, óbvio. A gente vai continuar esse papo já, a gente vai para um breve intervalo e na volta a gente continua mais falando sobre a tua carreira, sobre a tua vida, como também mostrando o espaço onde a gente está agora, né? Você nos recebeu na sua residência, um lugar cheio de memórias, né? Sim. Uhum. Costumo dizer que a minha casa é a minha cara. Então a gente vai conhecer, já vai mostrar para todo mundo que está em casa. Já. Beleza. Meu canto é assim, eterno, como a relaxa. Tu lírio com fogo eterno, que há de não cansar. Vida, vitória, vilã, meu canto te canta, eu te canto como fã. Meu canto de fato é alimento meu, do meu corpo. Por causa dele, no impacto do ato, sinto-me vivo. Vivo e não morto. Já é hora de viver o meu canto.
mostrando meu sol e o céu sendo bem. De cantar e cantar e cantar o quanto importa na minha fortuna ser um simples homem. O Identidade Cultural está de volta e hoje o programa é especial. A gente está batendo papo com Carlinhos Perdigão. E o lugar escolhido para a entrevista foi a residência dele. Quero agradecer mais uma vez por você ter nos recebido aqui. Sim. Na sua casa, mostrar a sua casa para a gente. Eu é que agradeço, viu, Mirelle? Você e a equipe do Identidade Cultural presentes aqui em casa. É um cantinho bem acolhedor, né? Com muitas memórias, a gente está vendo aqui, recortes de jornais. Sim. A minha história passa pela minha casa, não é, Mirelle? Eu gosto muito desses recortes, assim, desses quadros e tal,
sabe? Porque a gente vai. É uma forma, inclusive, de dizer que a gente quer mais, sabe? É uma forma da gente poder pensar um pouco sobre a nossa carreira artística, carreira cultural e tal, e compreender que isso aqui faz parte, né, do nosso processo de amadurecimento, sabe? Tem desenhos também, caricaturas. Tem. Você gosta de ser representado? Tem gente que não gosta muito. Olha, não. Eu não tenho nada contra, entendeu? É uma homenagem e tal. Aqui foram alunos que, na verdade, é um trabalho do artista cearense fora da grande mídia. São artistas cearenses que fizeram essas caricaturas. Eu me sinto muito à vontade, entendeu? Você é um profissional multifacetado. Aqui Sim. a gente vê fragmentos da sua vida, não só como músico, como também como educador, Sim. como professor. Como é que você se define? Olha, eu me defino exatamente como você disse, né? Como um cara multifacetado, um cara que tem que quer dominar diversas linguagens, né? Eu sou um pesquisador, minha amiga. Né? E como pesquisador, eu creio que isso que a gente está vendo aqui em casa, todo esse processo mesmo de essas divulgações de jornais, revistas, cartazes de coisas que eu já fiz, servem para mostrar que eu sou uma pessoa que não gosta de parar, não é? Tem coisas bem antigas e bem atuais também. A gente tem, por exemplo, aqui, isso aqui foi o primeiro conselho de baterias do Ceará, não é? Em 98, eu e meu amigo Samuca Rodrigues, não é? A gente fez um projeto, duas baterias tocando no palco juntamente, né? Ali o Dragão do Blues era quando eu estava tocando na Blues Label, né? Em 2008 e tal. O Reginaldo agora está mostrando outras coisas aqui, não é? Festival Viliar, do Jornal O Povo, a poesia no plural, a gente tem... Como é para o artista ter esse reconhecimento hoje? Porque a gente, o seu trabalho, ele não está ligado ao que a gente chama de indústria cultural, vamos dizer assim. Sim. Ao que está acostumado a tocar na rádio. O meu trabalho, ele não está dentro da indústria cultural e eu faço isso intencionalmente, entendeu? Né? Porque a minha arte é uma fonte também de educação, e é assim que eu vejo. Né? Eu compreendo a arte como um elemento da realidade, entendeu? Então a gente sempre tenta fazer essa conexão, né? Esse diálogo, né? Entre arte e educação. É meu interesse exatamente não estar dentro dessa coisa dos modismos e tal. Ora, você imagina que eu sou assim, o primeiro batera cearense que lança um CD, né? E o CD se chama Palavra, ou seja, já tem esse discurso com a literatura, não é? Com o diverso vocabulário brasileiro, ao mesmo tempo com a questão da leitura também. Então, assim, eu procuro fazer links do meu trabalho com esse universo da educação. Né? Que, assim, a gente consegue muita coisa, né? Mas minha amiga e público, né? Telespectadores do Identidade Cultural, eu quero muito mais. Afinal de contas, está presente aqui na minha camisa, eu toco a vida, né? Assim como também está presente no meu pulso aqui, no meu braço, uma bateria, né? O amor que eu tenho para o instrumento. E também a frase, eu toco a vida. E o que é que você costuma ouvir? Bom, rock and roll, blues, música popular brasileira, né? Eu ouço muita coisa, mas assim, eu confesso que eu tô muito dentro dessas vertentes, sabe? Glenn Hughes, o som dos anos 70, como Led Zeppelin, Deep Purple, B.B. King, Eric Clapton, né? Música brasileira também, Tari Spillman, cantora de blues, carioca, também faz parte da minha história de ficar ouvindo e tal. A geração de MPB do Ceará, né? Belchior, Ednardo, esses caras fazem a minha cabeça, sabe? São pessoas assim que mexem muito comigo. Gilberto Gil, próprio Caetano também, Milton, Alceu, né? O pernambucano Alceu Valença também, é um cara que eu presto muita atenção nas minhas histórias. Desde o momento que você recebeu a gente aqui na sua casa, você fez questão de destacar que você é cearense, a sua cearensidade. Sim. Sim. Por que esse orgulho de ser da terra e, ao mesmo tempo, quem são os artistas cearenses que você já fez parceria, que te inspiram até hoje? Olha, a pergunta é maravilhosa, porque, assim, realmente, o ser cearense é algo que mexe muito comigo, né? Eu sou cearense de Fortaleza e sou uma pessoa que, por exemplo, esse meu próprio trabalho do Palavra é um trabalho completamente cearense, sabe? Um trabalho independente, feito com músicos cearenses. Então, assim, a gente vem, na verdade, valorizando essa coisa da arte e da educação também no Ceará.
E eu entendo como fundamental. Né? Então, assim, eu já toquei, vamos lá, com artistas cearenses, Tino Freitas, André Lopes, Lúcio Ricardo, Tete, Rod e Rogério, né, o chamado pessoal do Ceará, o próprio Pedro Rogério também, já tivemos um projeto, Mola Mestra. Né? Então, assim, essa coisa da cearensidade é algo que pulsa muito forte em mim. Agora, veja, eu sou um artista cearense que tem uma conexão com o mundo. Né? Então, assim, para mim, John Bonham, do Led Zeppelin, é a minha principal inspiração baterística, né, por assim dizer. Mas também adoro o Robertinho Silva, um dos grandes bateras, né? Também aqui no Ceará, meu mestre, Aristides Cavalcante. Então a gente tem, assim, uns músicos cearenses que eu estou próximo e ao mesmo tempo conectado com o mundo. Que eu penso que o interessante é isso, é esse processo de diálogo, esse processo dialético, né? Da gente sofrer influência e ao mesmo tempo influenciar também. Já tem gente, Mirelle, que presta atenção no meu trabalho e que já comentou comigo, Perdigão, você é um cara que eu presto atenção. Né? Assim, faz 20 anos que eu toco bateria e você já estava nessa história e tal. Então, que eu presto muita atenção, tendo em vista que você é um fazedor de projetos e tal. Porque também tem muita coisa. O projeto Bateria Brasileira, por exemplo, eu fui selecionado para tocar em Brasília, no projeto Bíblia Música de Brasília e tal. Projeto Brasil, País dos Ritmos. Né? Esse foi o meu primeiro projeto, na real, o Bateria Brasileira. Né? E aí, assim, colocava a bateria na frente do palco, sabe? Exatamente para tentar quebrar, muitas vezes com preconceito, porque esse instrumento aqui, que é tão lindo, né? Instrumento que é tão massa, muitas vezes é desvalorizado, porque está lá atrás do palco. Então, eu dizia na época do Bateria Brasileira que a bateria também cantava, né? E aí, se ela canta, ela vai para frente do palco, valorizando, e é mais uma vez o que eu faço aqui com o meu CD. Eu me coloco no, né, na capa do CD. Já me perguntaram, Carlinhos, esse CD é só de bateria? Eu disse, não. Né? Quando o Lulu Santos aparece no CD com uma guitarra, o CD não é só guitarra. Né? Ele está ali porque a concretização dele artística é tocando guitarra. E eu estou aqui com a minha concretização artística, que é tocando bateria. A gente vai continuar esse nosso papo no próximo bloco, que você vai falar mais da sua bateria. Ela está bem ali, a gente já vai mostrar para quem está em casa. Meu não amigo, sai daí. Amor. Massa. Cidade das luzes,
procurar um espelho. Algo belo e cruel que meça meu amor nunca velho. Algo belo e cruel. Estamos de volta com a Identidade Cultural. A gente continua batendo um papo com Carlinhos Perdigão. Prometi mostrar, tá aqui. É essa, né? A sua preferida? Eu sei que você tem três, não é isso, Carlinhos? É, essa não é a minha preferida, não. Eu tenho a minha preferida é a que eu toco direto, né? Que ela tá desmontada aqui em cima, né? Mas essa bateria, ela é uma ótima bateria também. E ela tá aqui no meu estúdio, né? Sempre montada e tal, né? É o teu momento de lazer aqui? Olha, é momento de lazer, de prazer, de trabalho, sabe? De suor, sabe? Assim, eu estudo bateria ainda hoje em dia, né? E é a minha história. Minha história tá dentro desse instrumento. Eu descobri a bateria, Mirelle, com 7 anos de idade, sabe? 7 anos de idade. Era uma criança ainda e foi assim uma paixão arrebatadora, né? Os vizinhos gostaram dessa paixão aí? Olha, eu comecei a tocar na adolescência, era casa e tal. Aqui eu moro num apartamento e tal, não é difícil, mas não tenho reclamação, nunca tive reclamação nenhuma, porque a gente sabe a história da performance, do estudo, né? Do ensaio, que são diferentes. Bateria é algo que está no coração da gente, né? Bateria é ritmo, bateria é vida, né? Aliás, eu adoro o trovão. Só para comentar com os telespectadores do Identidade Cultural. A bateria está aqui, ó, presente na história do meu CD, já na capa. Também está dentro, né? O disco, digamos assim, é uma bateria, né? Por assim dizer, com o nome e palavra, né? Você abre aqui dentro também, né? É uma bateria, sabe? E aí eu tenho, além da presença do instrumento, né? Também está no encarte, porque aqui a equipe que gravou comigo, né? Os músicos, os artistas que gravaram comigo, é sempre interessante a gente divulgar, né? Jorge Hendrix, Chico Saga, Adna Oliveira, Diogo Farias, Janaína de Paula, Davi Aragão, Abraão Paiva, Rafael Souza, Aparecida, Alencar Júnior e aqui sou eu. E dentro está o meu principal parceiro no CD, que é meu amigo Marcelo Justa, né? Marcelo que está cantando aí nos vídeos clipes, né? Que estão rolando no programa, né? E aqui dentro o universo da palavra, todas as letras, né? E aqui estou eu, uma foto do meu amigo Gandhi Guimarães, né? Você também trabalha como compositor, como Carlinhos. Né? Pois é, na verdade é uma das minhas facetas, na verdade como poeta, né? Marcelo Justa, o Nigruver e o Júnior Boca, eles que fizeram as músicas das minhas letras, que eu disse, lançadas originalmente em 2011, no livro Fragmentos. Desde quando você começou a compor? Olha, Mirelle, a coisa mais da escrita, não é? Eu posso dizer que adolescente, né, a força da poesia que veio presente na minha história, né? Adolescente ainda, escrevendo muita coisa. E é uma paixão, por isso que está aqui o nome de palavra, não é? Porque a palavra me define, sabe? Quando eu dou aula de língua portuguesa, eu costumo dizer que a questão não é nem a questão da competência em si, mas a conexão que eu tenho com o universo da palavra é uma conexão, eu poderia dizer, que é física, sabe? Que virou carne, digamos assim. Paulo Freire, um grande mestre Paulo Freire, que disse que as coisas, quando viram carnes, elas são vivenciadas com força, não é? Em A Importância do Ato de Ler, ele diz isso. E aí, eu sou um batera, um professor freiriano, por assim dizer. Né? Queria agradecer você ter nos recebido em sua residência, ter Olha, aberto a porta da sua banner, casa, né, para a gente. Palavra. Sim. E conte sempre conosco, então, para divulgar os próximos trabalhos. Obrigado, os próximos Mirelle. Discos, os próximos livros. Obrigado. Obrigado mesmo. Eu quero dizer o seguinte, que esse programa é importantíssimo. Dizer ainda 3 coisas, que os vídeos foram filmados no Passeio Público, no Sesc Iracema e também aqui em casa, né? Na sala aqui de casa. Então, acho que o público do Identidade Cultural, vida longa esse programa, irá continuar. Tem meu site, carlinhosperdigão.com.br, e é isso aí. Muito obrigado. A palavra do Carlinhos Perdigão. Valeu. Sucesso pra você. Tudo de bom. Obrigado. Tchau. Tornando fortes e nuas as imagens de quem me quer.
Cidade Cultural fica por aqui, mas você pode entrar em contato com a gente pelo telefone 3277-3748 ou acessar nossa programação nas redes sociais. Até o nosso próximo encontro!